O preço das skins do Bob Esponja vazaram. Finalmente, como vocês sabem, vai sair dia 1 de dezembro. Para começar, o pacote da Sandy do Patrick, o banner, numa padronagem, vem por 1.400 bufunfas, tá? Então, individualmente, o Patrick vem por 800, a Sandy 800 e a padronagem 300. Essa padronagem aí é bem marcante, hein? Quem assistiu ao desenho, quem assiste, sabe muito bem. Depois, o pacote que vem o seu Siriguejo e o Lula Molusco inchadaço, velho. Vem por 1.400 bufunfas também. Os dois, o banner e um emojizinho. O emoji é aquele do imaginação. Tá, então, duas skins por 800 e o emoji 300. É só isso mesmo que eu queria mostrar, tava na seca aí, o pessoal tava me perguntando quando que sai o preço, cadê o preço do Bob Esponja, da equipe dele, da equipe, do desenho dele. Tá, então tá aí, espero que vocês tenham curtido. Um agradecimento ao Olá, Jubas Prime, Jogador Anônimo e todos os outros membros que apoiam o canal, além dos subs da Roxinha. Valeu e fui!